Ok. Tá de fone isso, agora tá. Ah, filho, eu não mulher, papai, me mandaram. Eu não vou hoje, aí hoje, bem vai, quer dizer, ele vai fazer isso. Eu vou fazer para mano, e já vou para muito isso. Vamos pela viu, pô. Il y a plus de multitude de personnes en commençant dehors. Hey!